Ô Pati, me diga que som é esse, ó. Leão? Acertou. E esse agora, ó? Só pode ser o vento. Você acertou. E esse aqui agora, ó? Ai, é uma coisa que eu gosto muito, Chiquinho, do mar. Você acertou de novo, Pati. Mas esse eu acho que você não vai acertar, quer ver? Faz. Me diga então. Ai, esse é difícil. Faz de novo. Vou fazer. Me diga então. Ai, Chiquinho, não sei. Ô, Pati, esse som é horrível. É o som... Preso dentro de mim. É o som pedindo socorro. Me diga então, como fiquei assim. Se há outro alguém preso dentro de mim, estou perdido, bem perdido no mundo onde acordei e só te vejo.